Teste 1, 2, 3. Desligou, tem que apertar um pouco mais. Pra desligar? Isso, ó. Aí vê lá. Desligou, vê lá. Não, desligou. Ele fala, ó. Desligou? Pronto, desligou. Já tá vindo a laranja, né? Pronto, é isso. Aí você, o ligar. Isso, ligou. Tudo bem? Então pronto, Bia. Qualquer dúvida, me manda no telefone. Mas e aí você vai desligar. Não tá desligando. Eu tenho que apertar o quê? Teste, teste. Se alguém chegar, vai colocar clica é. Para redução das desigualdades. Teste. Ui, eu tava ligado. Foi? E hoje? Oh. Hoje.
desigualdades na ciência. Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Ciência para a redução das desigualdades. 15 a 21 de outubro. Visite o nosso site. Olá! Vocês já pensaram em se tornar cientistas? Lugar de mulher é onde ela quiser, então por que não no laboratório? Nós, pesquisadores negros, ainda somos poucos. Procure a Associação Brasileira de Pesquisadores Negros e junte-se a nós. Vamos reduzir as desigualdades na ciência. Semana Nacional de Ciência. Vocês já pensaram? Tá. E o vídeo também. Aí o senhor só tem que apertar o espaço, abrir a tela toda e depois vir pra cá. Ok. Vamos só deixar aquela imagem do fundo. Minimizar isso, minimizar os dois. É porque aquele vídeo que tava passando não tem como deixar ele, porque a HQ já tá aberta no mesmo... Tá. No mesmo file. Tá, então só depois, talvez no final... Que quando... eu posso fazer esse daqui, ó. O senhor passa a HQ primeiro. Tá bom. Esse, tá bom. Ok. Os microfones são esses mesmo? Sim. Tá. Você começou? Aqui na faculdade? Sim. Calma, vê se tá ligado. Não, tá ligado. Acho que liga. Para o vídeo? Bia, você vai para o vídeo? Bom dia, gente. Meu nome é Karen.
Meu nome é Matheus. E nós somos da Agência de Comunicações ECA Júnior aqui da USP. Sejam muito bem-vindos à Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. O tema desse ano é a ciência para a redução das desigualdades. No país inteiro, estão acontecendo eventos e atividades com o objetivo de falar um pouquinho mais sobre esse assunto, que é tão importante. Agora, algumas orientações gerais. O banheiro fica do outro lado do saguão, femininos à esquerda, masculinos à direita. É proibido comer nesse auditório e, ao final, a gente vai estar distribuindo alguns lanches para os alunos e professores. Então, saiam organizadamente. A gente também vai estar disponibilizando alguns conteúdos lá na mesa de credenciamento. Então, tem esse folheto. Sim, esse é o folheto da USP Mulheres sobre violência de gênero na universidade. Alunos e professores, sintam-se à vontade a pegá-los. E professores e professoras, por favor, levem esses cartazes para as escolas de vocês. Além disso, a gente também tem os cartazes das mulheres da oceanografia, do bate-papo com o Netuno. Então, se vocês puderem passar para dar uma olhadinha, vai ser bem legal também. E qualquer dúvida que vocês tiverem, sempre vai ter gente da nossa equipe lá fora. Então, muito bem-vindos, a gente vai começar agora. E para dar abertura ao evento, convido ao palco o professor Dr. Carlos Teixeira, coordenador local da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia desse ano. Muito obrigado. Muito obrigada, gente. Bom dia a todos, sejam todos muito bem-vindos. A Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, ela é uma iniciativa do Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicação. E essa semana, ela existe desde o ano de 2004. Essa é a 15ª edição da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, que acontece todos os anos no mês de outubro. E esse ano em especial, o tema é Ciência para a Redução das Desigualdades. Ontem nós tivemos um grupo de estudantes como vocês e um grupo de palestrantes mulheres, e ontem a discussão foi sobre a presença e a contribuição das mulheres para o avanço da ciência no Brasil, e hoje nós vamos ter uma temática com convidados especiais que abordarão o tema dos afrodescendentes dentro do contexto empresarial e dentro do contexto da ciência. Nós preparamos algumas atividades relacionadas com a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Hoje, então, uma palestra, ontem também com palestras. E eu gostaria de mostrar agora para vocês uma história em quadrinhos que nós produzimos. E eu gostaria que vocês olhassem e depois, se vocês puderem também divulgar, vai ser muito interessante. Vamos ver rapidinho aqui a história em quadrinhos que foi preparada para fazer a divulgação da semana. Vou, então, fazer uma narrativa, né, porque está sem som. Então, existem pesquisas que mostram de que a população brasileira tem interesse pela ciência no Brasil, mas nós desconhecemos, no geral, quem são os cientistas brasileiros. E a pergunta é, você conhece o nome de um cientista brasileiro? E de uma mulher cientista? E o nome de um afrodescendente cientista? Vocês conhecem algum? E aqui a gente colocou duas mulheres, uma delas é a Clarissa Piscine Frisio, que é uma pesquisadora do Departamento de Química da Universidade Federal de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, e ela ganhou recentemente um prêmio de líder emergente em química. Nós colocamos o nome dela para ser uma referência às mulheres. E aqui nós colocamos uma afrodescendente, Nadia Ayad. Ela é engenheira de materiais, formada pelo Instituto Militar de Engenharia, e em 2016 ela ganhou um concurso mundial sobre seus estudos com carbono. E aqui tem aquela informação que eu passei para vocês. Desde 2004, o Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicação mantém a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, e desse ano tem esse tema, Ciência para a Redução das Desigualdades. E uma pergunta para vocês, estudantes. Você já pensou em ser cientista? E a nossa história conta de que a ciência é transformadora, é divertida, muda o mundo. E se você quer deixar a sua marca no mundo, a ciência pode ser um caminho. Beleza? E esse é um outro material que nós também produzimos, é um videozinho que está passando nos trens do metrô, nas TVs instaladas nos trens do metrô, e também em condomínios na cidade de São Paulo. E nós preparamos também um comercial para TV, que eu vou mostrar para vocês aqui, só um minutinho. Espera que o mouse aqui não está funcionando. Preciso da ajuda aqui dos universitários para colocar o nosso vídeo. Obrigado, Beatriz. Vocês já pensaram em se tornar cientistas? Lugar de mulher é onde ela quiser. Então, por que não no laboratório?
Nós, pesquisadores negros, ainda somos poucos. Procure a Associação Brasileira de Pesquisadores Negros e junte-se a nós. Vamos reduzir as desigualdades na ciência. Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Ciência para a redução das desigualdades. 15 a 21 de outubro. Visite o nosso site. Muito bem, então, com isso, nós estamos abrindo as atividades do dia de hoje. Sejam todos muito bem-vindos, estudantes, professores e palestrantes. Agora, para a segunda apresentação, eu convido ao palco o professor Dr. Pedro Jaime, do Núcleo de Humanidades da SPM. Pessoal, boa tarde para todas e todos. Dizer que é um super prazer estar aqui. Queria agradecer ao professor Carlos, aos professores Carlos. Né? Professor Carlos, organizador da semana. Professor Carlos, organizador desse trabalho muito bonito com vocês, com essa imprensa aí, jovem, ativa, dinâmica. Aos professores Ivan e Cíntia, meus colegas pesquisadores também, cientistas. Né? Não das chamadas ciências duras, como física, química, biologia, mas das chamadas ciências moles, seja lá o que isso significa. Comunicação, administração, ciências sociais. Somos um pouco cientistas também, pesquisadores, passamos pela formação para trabalhar como cientistas, como pesquisadores. Né? Eu vou falar rapidamente para vocês de uma pesquisa que eu fiz nas ciências sociais sobre questões de desigualdade no mercado de trabalho, sobretudo no mercado de trabalho empresarial. Mas antes de dizer que eu estou super feliz de estar aqui, eu fiz a minha formação na Universidade Pública, na graduação, no mestrado e no doutorado. Então, eu acho que é minha obrigação retornar para a sociedade todo o investimento que ela fez em mim, em bolsas de estudo, enfim. Então, conversar com jovens que vêm da escola pública, conversar na universidade pública, é algo que, embora eu trabalhe hoje na universidade privada, é algo que me engrandece bastante. Né? Queria dizer para vocês todos aqui, se eu tivesse que dizer alguma coisa, que vocês esqueçam até os dados que eu vou apresentar, embora eles vão estar disponíveis na escola, queria que vocês guardassem isso como lembrança. Vocês podem estar aqui. Vocês podem estar aqui na USP, inclusive porque agora, recentemente, a USP aderiu ao sistema de cotas na universidade. Então, alimentem esse sonho. Se vocês sonharem, vocês podem fazer percursos grandiosos como cientistas que o professor colocou, como, de alguma forma, alguns de nós também, que passamos por um mestrado, por um doutorado e que viramos professores. Alimentem esse sonho, acreditem em vocês, desenvolvam esse projeto. Então, para mim, é uma alegria dupla, tripla, de estar aqui conversando com vocês. Não sei se a gente consegue falar numa linguagem muito acessível, eu estava conversando com o Cintia agora, mas vou tentar falar numa linguagem mais acessível possível. A gente está acostumado com pesquisa, terminando ficando com aquele vocabulário mais viciado das ciências. Né? Então, eu queria falar sobre negros e negras no mercado de trabalho, e, sobretudo, no mercado de trabalho mais elitizado, digamos assim, que é o mundo empresarial, o mundo das grandes empresas brasileiras ou das grandes empresas multinacionais que operam no Brasil. Esse trabalho é fruto de uma pesquisa de doutorado que eu fiz. Né? Eu fiz a graduação primeiro em administração e depois eu fiz um mestrado e um doutorado nas ciências sociais. O meu doutorado foi feito aqui na casa, aqui na USP, sob orientação do professor Gabengele Munanga, um africano que vive no Brasil já há muitos anos, que estaria aqui hoje, infelizmente não pôde estar conosco hoje. Ele está vivendo hoje na Bahia, ele se aposentou daqui da USP, está trabalhando na Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, mas foi um grande mestre para mim, não só pelos conhecimentos, mas pela postura de vida. E recentemente ganhou nesse mesmo auditório aqui da USP, um prêmio USP de Direitos Humanos, né? Dado pela congregação da USP, enfim. Um super intelectual e um ser humano de raro quilate, né? Digamos assim, poucas vezes visto no mundo, ainda mais nesse mundo hipercompetitivo que nos toca viver hoje. Eu sou essa pessoa, graduada em administração, fiz um mestrado nas ciências sociais, na antropologia, na Unicamp, o doutorado aqui na USP, e trabalho hoje em duas faculdades, o Centro Universitário FEI, né, no programa de mestrado e doutorado em administração, e o programa... o curso de graduação em comunicação da Escola Superior de Propaganda e Marketing. Aqui são dois livros que eu tive a oportunidade de publicar, esse que eu vou falar mais hoje, que se chama Executivos Negros, Racismo e Diversidade no Mundo Empresarial. Foi fruto da minha tese de doutorado, que eu tive a oportunidade de trabalhar sob a orientação do professor Gabengele Munanga. Né? Já que você falou de prêmios também, você queria falar de vaidades, que eu não acho o mais importante, mas a tese ganhou um prêmio aqui dentro da USP, e depois transformada em livro, ela ganhou dois prêmios importantes também. Um prêmio Jabuti, na categoria Economia, Administração e Negócios, e um prêmio da Associação Brasileira de Editores Universitários, que chama ABEU, na categoria de Ciências Humanas. Então, dizer também que a gente, cientistas, a gente se dedica, a gente se esforça de fazer um bom trabalho. Né? Enfim.
É dele mais ou menos que eu vou falar para vocês bem rapidamente, um sumário de alguns dados que eu tenho para comentar com vocês, embora o trabalho tenha sido mais, como a gente chama, de qualitativo. Mais do que os números que eu vou apresentar aqui, mas é porque eu tenho muito pouco tempo, o que me interessou mais no meu livro era mostrar as vidas que estão por trás desses números. Eu colhi muito relatos de profissionais negros que fizeram percurso nas empresas, passaram por situações muito difíceis, mas também conquistaram alianças importantes de pessoas negras, de pessoas brancas, que os apoiaram na construção das suas trajetórias, e essas vidas são contadas no livro. Como aqui é muito pouco tempo, eu terminei aproveitando mais alguns dados para provocar a nossa reflexão. Tá? Então, primeiro, o contexto histórico. Vocês estudam história no segundo grau, enfim, é legal lembrar desse contexto histórico que está por trás dessa questão de por que tem poucos negros na ciência, por que tem poucos negros no mundo empresarial. O Brasil recebeu 40% dos estimados 10 milhões de africanos escravizados trazidos para as Américas, para o continente americano, da América do Norte e América do Sul, e tornou-se o último país do continente a abolir a escravidão. Em 1888. Mesmo os Estados Unidos aboliu a escravidão pelo menos 20 anos antes que a gente. O sistema colonial escravista foi abolido em 1888 e a República foi proclamada em 1889. Né? Pouco mais de 100 anos, 120, 130 anos atrás. Tais eventos históricos aconteceram sem que houvesse nenhuma política de integração da população negra na sociedade de classes que emergia, na sociedade livre que emergia no Brasil. Não houve nenhuma política. O que a gente faz no dia seguinte, após o fim do sistema colonial escravista? Não havia política. Pelo contrário, muitos senhores de engenho que foram indenizados porque justificaram o Estado que tinham perdido parte do seu patrimônio, que seriam os negros que eles haveriam comprado em África. Né? Ao contrário, foram implementados também no final do século XIX, além dessa questão da restituição para os senhores de engenho, foi implementado no século XIX e no início do século XX, políticas de imigração voltadas para o que se chamou nas ciências sociais de branqueamento da população. Aliás, há um texto de um censo publicado no Rio de Janeiro, do início dos anos 20 do século passado, 1920 mais ou menos, onde o que seria o representante do IBGE da época falava: a nossa política de imigração deu certo, a população do Rio de Janeiro, pela primeira vez, a população branca suplantou a população negra no Rio de Janeiro. Então havia uma tendência a buscar uma forma de clarear a população brasileira por questões complexas que não vai ser possível retomar aqui. Né? O Brasil foi considerado por muito tempo uma democracia racial e ainda está na cabeça de muitas pessoas hoje. Quando a gente pensa em racismo, a gente pensa que é África do Sul, Estados Unidos, mas não Brasil. O Brasil é um paraíso da convivência interracial. É lógico que a gente não pode negar uma possibilidade que a gente tenha de convivência, né? Mas, ao mesmo tempo, a gente sabe que os indicadores, os dados de desigualdade racial, que eu vou falar aqui na sequência, no Brasil são piores do que os Estados Unidos, equivalentes à África do Sul. E, mais recentemente, mesmo naquele potencial de convivência, está ameaçado no Brasil contemporâneo, por razões que a gente tem convivido aí na mídia e tem ouvido falar e vivido muitas vezes de perto essas questões. Né? Bom, então esse é o contexto histórico. A população brasileira, ela é formada por, vou pegar aqui, ele tem duas colunas, né? Uma de 2012 e outra de 2016, vamos pegar os dados de 2016, do último censo do IBGE, tem ali branco, preto e pardo. Né? Se você somar essas colunas que estão aqui em azul, né? Acho que dá para iluminar por aqui, né? Enfim, essas colunas daqui de azul, que são as de 2016, não vai bater em 100%, porque essa coluna aí colocou só pretos e brancos, né? Pretos, pardos, que seriam a configuração de negros e brancos, mas tem aí mais ou menos 1%, vai dar uns 99% de população indígena ou de população que se declara de origem asiática. Né? O certo é que a gente tem, somando pretos e pardos, cerca de 54, 55% da população já hoje em dia, contra 45% da população formada por pessoas brancas. Esses dados, eles são feitos hoje pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, com base na autodeclaração. Quando faz um censo, se pergunta, não necessariamente todo mundo foi entrevistado no censo, mas eles tiram a partir de uma estatística, e se pergunta como a pessoa se define. Né? Se ela se define como pardo, como negro, como branco. Eu, por exemplo, me defino como pardo. Né? Como pardo, como não branco, mas não necessariamente como o preto, sem querer bancar um discurso de herói. Enfim, eu sei que eu sou o pardo meio que socialmente branco, né, que caí na categoria do moreninho, socialmente valorizado, nunca sofri uma situação de racismo direta, enfim, mas de toda forma eu não me vejo como branco por conta da minha ascendência familiar, minha origem familiar. Enfim, então esses são os dados da população brasileira, e aí vai se chocar com os dados da presença de negros no mundo empresarial, que é o que eu queria falar com vocês. Né. Apesar de ser a maioria da população, os negros, pretos e pardos participam de apenas 20% do PIB, que é o total de riquezas de um país, digamos assim. As taxas de desemprego são 50% superiores entre os negros do que entre os brancos. A renda média dos brancos é de 860 dólares, geralmente se coloca em dólar,
porque é uma moeda que desvaloriza menos. Então, esse dado não fica velho muito rápido. E real vai tendo uma inflação, o dado se envelhece rapidamente. Né? Então, a renda média dos brancos é de 860 dólares, aproximadamente o dobro da oferida pelos negros, pela média da população negra. Né? A expectativa de vida dos negros é de 66 anos, enquanto a dos brancos é de 72 anos. Para os negros, mais pesado ainda, mas também para a média da população branca, e as pessoas querem mexer na Previdência como se nada disso existisse, como se esses dados não fossem tão gritantes. Né? A insegurança alimentar é uma realidade para 43% da população negra e para 24% da população branca. 52% da população negra vive em residências sem condições adequadas de saneamento. Esse percentual cai para 28% no caso da população branca. Ou seja, a gente, existe uma desigualdade, como se diz nas ciências sociais, a desigualdade tem cor no Brasil. Né? Os indicadores para tudo, para educação, para saúde, para saneamento, são piores para a população afro-brasileira do que para a população branca. Não é por acaso, por conta dessas circunstâncias históricas que a gente estava falando aqui antes. Se a gente vai especificamente para o mundo empresarial, tem uma pesquisa feita por uma instituição idônea, que chama Instituto Ethos de Empresas e Responsabilidade Social, que eles fazem, com certa regularidade, um mapeamento que é chamado de perfil social, racial e de gênero das 500 maiores empresas que operam no Brasil. E os números estão aqui, vou pegar só essa primeira coluna da esquerda, é a participação de negros nos conselhos de administração, nos cargos diretivos, cargos de direção das empresas, diretores, né, ou diretoras, vice-presidentes, né, de empresa, etc. e tal, nos cargos de gerência, nos cargos de supervisão, depois nos cargos operacionais, estagiários, etc. e tal. Então, a gente tem ali, em laranja, são os negros, em azul são os brancos. Então, se você pega ali cargos, vou pegar o segundo quadro, né? Em cargos de direção, como também no conselho de administração, das 500 maiores empresas que operam no Brasil, sejam brasileiras, né, ou sejam multinacionais que operam aqui no Brasil, só 4,7% desses cargos de direção são ocupados por negros e 94,2% ocupados por brancos. Né? Então, a desigualdade é muito gritante, haja vista a participação de negros na população brasileiro. Então, coloquei aqui os dados para ficar mais até visível. Portanto, de acordo com o levantamento do Ethos, os negros ocupam 4,7% dos postos de direção, 6,3% dos cargos de gerência, 25,9% dos postos de supervisão e 35,7% dos níveis operacionais. Ou seja, à medida que você vai subindo na hierarquia das empresas, dos níveis operacionais em direção aos postos de direção, vai escasseando a presença de negros nessas posições de maior prestígio, poder e remuneração na sociedade, no caso aqui, com um recorte específico, nas 500 maiores empresas que operam no país. A situação das mulheres negras, e a gente tem aqui a Cíntia, que vai falar da situação das mulheres negras, com um percurso tão bonito e tão interessante, e que trabalhou em empresas, além de fazer o mestrado e o doutorado dela. Né? A situação das mulheres negras é ainda mais difícil, digamos, elas estão ainda mais subrepresentadas nesses espaços. Elas só são 10% dos níveis operacionais, 8% dos níveis de supervisão, 1,6% dos postos de gerência nas 500 maiores empresas que operam no Brasil e 0,4% dos cargos de elite, situados nas posições de direção das 500 maiores empresas. E aqui eu coloquei até, inclusive, esse dado, né, sem o percentual, dado numérico mesmo. Existem apenas duas mulheres negras, né, entre os 548 diretores, brancos e não brancos, e de ambos os sexos, homens ou mulheres, que atuam nas 500 maiores empresas que operam no Brasil. Ou seja, é uma desigualdade gritante, é chocante essa desigualdade. Né? E a gente pode perguntar, quais são as perspectivas para transformar esse quadro? Infelizmente, elas não são tão animadoras, a gente foca só no mundo das empresas. Porque a pesquisa do Ethos perguntou para as empresas, com relação a medidas para incentivar e ampliar a presença de negros nos seguintes níveis hierárquicos, o que é que a sua empresa possui? E deu três opções de resposta. A empresa possui políticas com metas e ações planejadas, a empresa possui ações pontuais ou a empresa não possui medidas para incentivar e ampliar a participação dos negros. E no quadro executivo, que a gente viu que tem 4,7% de negros nas posições de direção das empresas, 85,5% das empresas disseram que não tem nada. Não estão fazendo nada para mudar esse quadro de desigualdades. Claro que se a gente for olhar na imprensa, existe uma série de iniciativas interessantes. Eu mesmo conheço uma iniciativa de uma vice-presidente de RH, de um grande banco multinacional que opera no Brasil, que ela criou um programa que está investindo em 2 anos de formação de inglês pesado para jovens negros de universidades públicas ou privadas, ou, enfim, comunitárias, enfim, aqui em São Paulo. Né? 2 anos de formação em inglês pesada na Lumine, que é a principal escola de inglês de São Paulo, uma escola hiperelitista, com ida para os Estados Unidos, com programa de mentor com executivos, enfim, 60 jovens, está na segunda turma desse programa.
É uma iniciativa louvável. Claro que a gente não pode negar essas iniciativas pontuais que vão surgindo. Ninguém em sã consciência vai rejeitar essas iniciativas. Mas como pesquisador, a gente aprende a ler também os dados macrosociais. Então é muito pouco a média das grandes empresas brasileiras o que é que tem feito. Né? Somente 3,4% disseram ter políticas com metas e ações planejadas para reverter esse quadro de desigualdade. E a gente não está falando aqui só de algo negativo, né? A baixa presença de negros como um reflexo do racismo no Brasil. A gente pode ler isso também na chave positiva. A perda em termos de que negativa para as empresas, positiva para a sociedade. Mais pessoas negras nas empresas significam um olhar diferente sobre os negócios. Maior criatividade, maior inovação. As experiências que vocês trazem das suas formações de vida, dos seus lugares de origem, é muito importante para as empresas. Porque o público consumidor delas não é formado só de pessoas que nasceram e cresceram nas elites. Elas precisam entender a diversidade que compõe a sociedade. Então, elas estão perdendo, né, se elas não investem na maior presença de negros, de mulheres, enfim, no seu quadro de pessoal. Tá? Bom, os dados nossos ficam ainda mais gritantes se a gente comparar a nossa situação com a dos Estados Unidos. Tá? Eu já estou quase me encaminhando para o fechamento. Né? De acordo com a pesquisa do Ethos, como eu já falei antes aqui para vocês, vou pegar só o nível de direção, aquele que eu apontei antes aqui, né? Esses postos de direção, que seria esse segundo quadro aqui, 4,7% de negros nos postos de direção. Né? Então, de acordo com a pesquisa do Ethos, os negros ocupam 4,7% das posições de direção nas 500 maiores empresas que operam no Brasil, mesmo se representam 54,9% da população do país, que foi aquele dado que eu apresentei no início. Tá? Nos Estados Unidos, o que eles chamam lá de africanos-americanos, African Americans, né, os negros, constituem 12,6% da população, aproximadamente, e ocupam 9,4% dos cargos de direção nas 100 maiores companhias, segundo uma entidade representativa de executivos negros nos Estados Unidos. Tá? Que é um dado disponível que eu consegui levantar. Né? Ou seja, para aqueles que já estão mais um pouco avançados pela idade na matemática, se a gente faz uma regra de três simples, não sei quem já viu isso na escola, faz uma regra de três simples, que seria 54% está para X, para perguntar qual seria o número no Brasil adequado para ter uma mínima correspondência com os Estados Unidos. A gente tem 54,9% para 4,7%. Mas digamos que a gente quer saber o que a gente poderia ter no Brasil. Então, 54,9% da população negra no Brasil está para X, né, qual seria o número de negros no mundo empresarial, assim como 12,6%, que é a população negra nos Estados Unidos, está para 9,4% dos negros em posições de direção. Então, se a gente faz essa relação, para termos uma representação de negros no mundo empresarial próximo daquela encontrada no brasileiro, próximo daquela encontrada nos Estados Unidos, que já é desigual, deveríamos contar com cerca de 41% de negros em postos de direção, um percentual 8,7 vezes superior aos atuais 4,7%. Para ter uma desigualdade equivalente aos Estados Unidos, a gente tinha que passar de 4,7% para 41%. Consequentemente, a gente pode chegar à conclusão que, a julgar pelos dados do mundo empresarial, a desigualdade racial no país, na nação, somos nós o Brasil, que foi imaginada como uma democracia racial, como eu falei para vocês antes, um paraíso da convivência entre brancos e negros, é maior do que aquela encontrada no país, que, junto com a África do Sul, representaria o exemplo mais acabado de racismo no mundo. Quando a gente pensa em racismo, às vezes a imprensa nos coloca a pensar dessa maneira, racismo é coisa da África do Sul, racismo é coisa dos Estados Unidos, não estaria presente no Brasil. Mas os indicadores de desigualdade racial, como a gente fala, quando a gente estuda racismo nas ciências sociais, não é só a questão da intolerância na convivência pessoal, nas relações interpessoais. São as questões dos dados estruturais, da desigualdade de negros na USP, da desigualdade, da baixa presença de negros nos postos de elite, entre diplomatas, entre políticos, etc., entre executivos de empresa. Né? Ou seja, essa é uma verdade desconcertante para nós brasileiros, uma dura verdade que a gente tem que encarar, e o cenário que se descortina no horizonte, eu sou obrigado a falar isso, parece nos empurrar para um quadro ainda mais desfavorável. Não dá para negar que a gente está num cenário, inclusive, de acirramento dessas tensões raciais, né? De apagamento dessa ideia da questão das desigualdades raciais no Brasil, para dizer o mínimo, para não falar da intolerância racial que está representada entre um dos candidatos a político. Eu não quero fazer aqui um discurso de convencer ninguém ao voto, mas não dá para negar essa realidade, né, que temos um candidato com um discurso de intolerância em relação a mulheres, em relação a homossexuais, em relação a negros, muito fortemente colocado, e eu não posso me isentar de fazer essa discussão, porque o cientista não é neutro, né? O cientista tem um engajamento político no mundo, né? A batalha que teremos pela frente, parece, será muito árdua, mas não podemos nos abater.
Afinal de contas, como disse certa vez meu irmão, numa poética carta familiar, é incrível a força de prosseguir que tem a vida. Ele falou essa frase num contexto muito pessoal, porque eu sou de uma família de 6 filhos, que o pai faleceu quando eu tinha 1 ano de idade, eu sou mais novo, minha irmã mais velha tinha 9 anos de idade. E muito tempo depois, meu irmão, numa carta para a gente, falou assim, nossa, é incrível a força de prosseguir que tem a vida. Todo mundo se tornou adulto, todo mundo estudou, todo mundo fez sua vida. A vida prossegue, a despeito de uma situação tão desfavorável como aquela que nos aconteceu na infância. Essa frase, dita num contexto familiar, serve para a gente pensar também a realidade do Brasil hoje. Independente do que acontecer no próximo dia 28, a gente tem que prosseguir, a gente tem que continuar na luta, a gente tem que continuar vivendo e fazendo a nossa parte, o nosso trabalho, mesmo com horizontes de nuvens, enfim, mais ou menos fechados. Tem uma colega que quer falar ali, mas eu acho que a gente tem que passar a fala para os outros palestrantes, não sei, e depois vai abrir para perguntas. Não sei se é esse o esquema, Carlos. Né? Então, eu te peço para aguardar um pouquinho, pode ser? Peço desculpa, eu acho que eu estourei um pouquinho meu tempo, e vou passar a palavra, então, para os outros colegas, enfim, não sei quem é o mestre de cerimônia que vai dar o encaminhamento. Dizer que, para mim, é um prazer muito grande estar aqui com vocês, espero ter contribuído de alguma forma com a reflexão de vocês. Desculpa o ritmo meio acelerado da fala, porque o tempo é meio curto, e os materiais vão estar disponíveis para vocês discutirem depois com seus professores nas escolas. Todo o meu respeito, toda a minha admiração pelos professores e por vocês todos que estão aqui. Muito obrigado. Muito obrigada. E agora eu convido ao palco a professora doutora Cíntia Araújo. Olá, boa tarde, tudo bem? Em primeiro lugar, queria agradecer pela oportunidade de estar aqui. Com certeza, uma iniciativa fantástica, essa da escola pública, dos dois professores, Carlos. Porque eu conversando com os professores, eu percebi o quanto me fez falta isso, que eu estou com 40 anos agora, o quanto me fez falta ter tido essas referências quando eu tinha meus 10, 12 anos, né, de ver mulheres negras especificamente, né, em posições, né, já linkando a fala com o professor Pedro, realmente faz diferença, né? A gente vê outra mulher. Então, eu não tinha isso, né? Porque a minha mãe era uma dona de casa, né? Então, essas minhas referências tiveram que vir de filmes. Sinceramente, tive que usar filmes, atrizes, para criar esse imaginário de mulher empoderada, né? Porque eu não tinha isso, né? E ainda bem que eu tive uma mãe que me ensinou bastante. E daí, eu vou, quando os professores Carlos me convidaram, eu vou falar um pouco da minha trajetória, né, como pesquisadora, né, ela não foi uma trajetória em linha reta, foi uma trajetória com linhas tortuosas, que eu acho que ajuda vocês, né, nessa idade que vocês têm, e vou falar um pouco sobre a pesquisa que eu estou trabalhando no momento, né, que é sobre a herança da cultura colonial escravagista, né, isso que o professor Pedro está falando, dessa herança, né, histórica brasileira, e isso dentro do management, né, da administração. Né, então, vocês vão ver o quanto que isso tem bastante ligação com o que o professor Pedro comentou, e com essa questão de desigualdade. Bom, eu trabalhei em TI durante 20 anos, né? E tudo aconteceu, né? Talvez um panorama parecido com o de vocês. A minha família era simples e tal, e eu comecei a trabalhar muito cedo, com 17 anos. Né? Então, fiz federal, eu fiz processamento de dados, era esse nome, oh meu Deus. Não se falava tecnologia da informação, a gente falava processamento de dados. Então, fiz escola técnica, né? Que seria um ensino fundamental com técnico. E daí eu já comecei a trabalhar com 17 anos, eu entrei na Uzi Minas, na Cusipa, em Cubatão. Né? Eu sou de Santos, não sou de São Paulo. Né? E daí eu fiz FATEC, processamento de dados também, e trabalhei nessa área durante bastante tempo, até que eu decidi mudar de carreira, e até pelas dificuldades que o professor Pedro viu, sim, é verdade, né? As barreiras de entrada em cargos mais proeminentes, essas barreiras existem, sim, embora elas não sejam faladas, essas barreiras existem, tá? E eu também vi que eu precisava de uma segunda carreira, né, que a gente hoje sabe, e daí, eu fui fazer mestrado,
e eu consegui na Uninove, né? Eu fiz o mestrado na Uninove, também é gratuito. Então, vi que foi uma oportunidade que eu tinha de continuar trabalhando, porque eu ainda estava trabalhando, tá? Eu era gerente de projetos, eu estava trabalhando, e aí eu decidi fazer o mestrado. E aí eu fiz o mestrado em gestão de projetos, com bolsa, lá são sempre bolsa, e em 2 anos, e depois eu fiz doutorado, né? Em administração. Então, e cá estou, né? E daí, de 2015 em diante, eu comecei a trabalhar 100% do tempo com na área da academia. E daí, essa questão que a gente está falando de desigualdade, falta de pessoas, né, de negros, de pessoas que talvez sejam oriundas de outras classes sociais, de outras classes sociais, tem um problema também que eu percebo nos temas de pesquisa, né? Porque à medida que as pessoas, elas são oriundas do mesmo lugar, elas vão ver um objeto da mesma forma, né? Então, na administração, como o professor Pedro comentou, ela é uma área bastante dura, né? Entre aspas, ela é mais rígida, fala-se de business. E como as pessoas são oriundas do mesmo lugar, elas olham a situação muito parecido. Então, eu percebi que havia uma falta de estudos com perspectiva como essa da desigualdade, como o professor Pedro comentou, e também estudos que avaliavam a questão da herança que a gente tem histórica escravagista, né? Olhar essa perspectiva na administração, né? Então, essa tem sido a minha curiosidade e essa tem sido a minha pesquisa desde que eu comecei nessa vida acadêmica, né, em 2015. Bom, e a gente percebe que quando a gente tem que entender que essa a história ela vai permear tudo que a gente faz, né? Então, a gente está vendo, a gente olhou a administração, a gente viu quanto essa desigualdade que foi herdada, ela faz diferença até hoje, e a gente e precisa pesquisar também quanto que essa herança, ela influencia no como que acontece a gestão nas empresas, né? A gente, muitas vezes, a gente vê que algumas das práticas que a gente faz, talvez essa falta de diversidade dentro das empresas seja um hábito já, né? Que às vezes a gente nem percebe, porque isso já se acostumou-se a enxergar as coisas dessa maneira. Daí, e outra coisa que a gente percebe quando a gente pesquisa, a área de administração, ela tem uma perspectiva branca, né, do estudo, né? A gente comenta do Taylor, né? Alguém já estudou? Vocês vão estudar Taylor? Lembra o Ford, né? O Taylorismo, Fordismo. A gente viu isso, né, na escola. A gente pensa que a administração começou com eles, né? Ah, Taylor veio. Mas a gente não entende, por exemplo, que quando existiam os gerentes, né, os supervisores nas plantações de algodão nos Estados Unidos, os supervisores nas plantações de cana-de-açúcar, de café, eles estavam desempenhando o papel de gerente. Eles eram gerentes. Eram ou não eram? Eles estavam gerenciando pessoas, não estavam? E aí a gente ignora, né? Então tem uma lacuna, né? Então a gente acha que a administração começou depois que o Taylor veio, né? E o Ford, mas a gente não entende que ela já estava existindo, já estava acontecendo lá atrás, pessoas gerenciando outras, certo? Bom, e daí essa tem sido, e uma coisa que a gente percebe nos estudos é que pode ser talvez a gente ignora isso talvez para querer apagar esse pedaço da história, né? Às vezes a gente quer apagar. Então, erroneamente, esse assunto tem sido excluído dos registros históricos em administração. E quando eu falo isso, isso não acontece só nos estudos aqui no Brasil, tá? Mas acontece também nos estudos nos Estados Unidos, tá? Estudos americanos, tá? Porque os Estados Unidos também têm uma perspectiva parecida com a nossa. Bom, e daí, como comentei com vocês, algumas áreas têm estudado isso, né? A gente vê isso no urbanismo, o urbanismo estuda isso, né? A contabilidade tem estudado isso. Tem uma pesquisadora que ela fez, né, na ENAMPAD, que é um congresso que tem grande aqui, que ele falou da prática da contabilidade no serviço da escravatura do Brasil. A contabilidade já existia na época da escravidão, tá? Eles faziam, os escravos, eles eram contados como um ativo, como a gente conta uma cadeira, um computador hoje em dia,
certo? A contabilidade tem feito isso já, estudos sobre isso. Então, a minha intenção agora é enxergar isso, como, por exemplo, no paternalismo, né? O que é o paternalismo que a gente vê hoje em dia? É a gente, como gerente, como líder, ter essa visão de pai, sabe? Ser pai dos liderados. A gente tem uma tendência muito grande a fazer isso aqui no Brasil. Por quê? Porque a gente herdou aquela ideia de que os escravos, né, eles não tinham condição de pensar. Logo, eu tinha que pensar por eles. E aí, isso legitimava o meu papel de senhor de escravo. Então, a gente herdou essa liderança. E talvez muito do que tenha acontecido no Brasil, não vamos entrar nisso, ela vem desse paternalismo. Tipo, eu preciso ter um líder que vai tomar todo tipo de decisão por mim, porque eu não tenho a capacidade de fazer isso. Então, o paternalismo faz parte dessa herança. Outra herança que também é bem característica, a distribuição dos espaços, né? Então, por exemplo, nas grandes empresas, a área dos executivos é o prédio mais bonito, o prédio mais chique, né? Ou a seção, o andar mais bonito, e o andar onde ficam a faxineira, o limpador, é o sempre mais sujo, menos organizado. Isso nada mais é do que uma dualidade que a gente vê na casa grande senzala. Casa grande, né, onde ficam os senhores, e a senzala, onde ficam, né? E a gente herdou também essa dualidade de espaços. E isso tem sido estudado, né, em outras áreas, no design, na geografia, mas não tem sido abordado na administração. Inclusive, no urbanismo, a gente tem isso, né? Quando a gente fala de urbanismo, que é uma outra área, ele fala que os porões, os cortiços e barracos construídos na periferia da cidade, eles são reflexos do confinamento da mão de obra escrava. Então, a periferia, né, o confinamento, os cortiços e porões, é um reflexo do que a gente viu naquela época. E, por fim, o simbolismo, né? O quanto dos símbolos que a gente tem dentro das empresas, o nome dos cargos, os rituais, os padrões que a gente fez, que a gente estabelece nas empresas, ela carrega um simbolismo também já, digamos assim, tocado por essa herança escravagista que a gente tem, certo? Então, e tudo isso tem sido uma tendência, né, que a gente tem visto, e por isso que é interessante vocês que estão super novinhos, jovenzinhos, entenderem que hoje a pesquisa está começando a se adaptar mais à realidade do lugar onde ela está, certo? Quando eu comentei lá atrás que a administração ela pensava só no Ford, no Taylor, hoje, os cientistas, e esse artigo é desse ano, esse artigo, ele fala da descolonização do conhecimento, né? A mudança da agenda dos estudos da América Latina, quer dizer, a própria América Latina, os próprios países daqui entenderem a realidade deles de acordo com a realidade deles mesmos, e não de acordo como o Ford falou, o Taylor, porque isso era em outro lugar, né? Então, estudos que entendem essa herança e que, a partir de tudo isso, ele prescreve diagnósticos e soluções, novas soluções para os problemas, tanto políticos, administrativos e tais, de acordo com a realidade do que se viveu, do que se viu aqui. Tá? Isso é bom para vocês, né? Que a gente, como pesquisador, hoje, a gente já está tendo mais liberdade, né, e espaço de pesquisar coisas que têm a ver com a nossa realidade, né, e não com uma realidade que nos foi, talvez, imposta. Aí esses são os esforços futuros, e eu acho que, com base nisso, a gente vê que a gente tem toda uma perspectiva nova, para vocês que são novinhos e estão começando, de entender que a gente está numa tendência muito interessante de entender a perspectiva, né, e, a partir da nossa perspectiva, da nossa realidade, criar soluções que sejam, de fato, né, que possam, de fato, nos ajudar, certo? Obrigada mais uma vez pela oportunidade. Obrigada, professores. E até a próxima. Boa sorte para vocês. Muito obrigado, professora Cíntia. Agora convido ao palco o professor Ivo Siqueira.
Boa tarde. Também é um prazer, agradeço o convite, professor Teixeira, que os meus colegas que estiveram aqui, Cíntia, Pedro, é um prazer estar com vocês, dizer que também fui professor na escola básica, numa escola lá na Zona Norte. Tem alguém aqui da Zona Norte? Não? Ontem? Enfim, fui professor na escola Zona Norte e trabalhei bastante tempo lá antes de vir aqui para a Universidade de São Paulo. Também sou formado, estudei toda a minha vida em escola pública, fui formado também aqui na USP, fiz mestrado, doutorado, e há alguns anos sou professor aqui na Escola de Comunicações e Artes. Por que eu estou dizendo isso? Estou dizendo isso para que vocês também sintam que vocês, se quiserem, podem fazer essa trajetória ou trajetórias muito mais interessantes, muito mais interessantes e, eventualmente, trajetórias que sejam aquilo que vocês querem para as vidas de vocês. Não são as dificuldades que a gente tem na nossa vida, em casa, que nos impede. O que nos impede é quando a gente não consegue sonhar e quando a gente não consegue ultrapassar aquilo que é o nosso pequeno entorno. Então, acreditem em vocês, na oportunidade que vocês vão criar para vocês mesmos. Isso é o mais importante, qualquer que seja a situação, qualquer que seja o lugar onde vocês vivam e quaisquer que sejam as dificuldades. Bom, me pediram para falar um pouco sobre a questão da ciência e a participação dos negros afrodescendentes na ciência, ressaltando um pouquinho a nossa situação aqui no Brasil, né? Vocês sabem quem é esse sujeito? Pitágoras. Quem sabe quem foi Pitágoras? Levanta o braço. Pitágoras. Já ouviram falar do teorema de Pitágoras? Lembram? Catetos, quadrado, a hipotenusa, né? A soma dos catetos, né? Enfim, está ali embaixo, ó, A2 mais B2 é igual a C2, ou pode ser o contrário também, C2 é igual a A2 na B2, significa que aquelas duas partes menores, né, vezes 2, ou seja, o quadrado vezes elas próprias, elas sempre vão, obviamente, num triângulo que tem o quê? Isso, e o ângulo reto, né, principalmente, vão sempre dar esse resultado. E também tem ali, eu coloquei ali embaixo, né, uma imagem de um pedacinho das teclas do piano, do teclado. Supostamente também Pitágoras foi o inventor ou descobridor, né, de que o som dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, esses intervalos, sendo que era o contrário, né, dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó, na Grécia Antiga, ele descobriu que esses intervalos eram os mesmos que eles usavam na música. Mas esse cara sabido aprendeu isso onde? Ele tirou tudo da cabeça dele? Simplesmente ele acordou um dia, peraí, eu vou inventar uma regra que vai medir todos os ângulos retos, eu vou inventar alguma coisa que vai ser muito útil para a gente fazer as combinações de intervalo, para a gente entender a nossa música, eu vou inventar uma coisa que depois vai dar na geometria, nós vamos conseguir medir tudo. Simplesmente assim ele tirou isso da cachola? Não? Como você sabe? Tá certo. Onde ele aprendeu isso tudo? Geometria, aritmética, astronomia, é pouco, tem mais, por isso eu coloquei os três pontinhos lá. Onde ele aprendeu a ser sabido assim? Na faculdade? Não tinha faculdade como a gente pensa, né? Mas estava ali no embrião, como ovo ali, estava ali, né? As associações, os lugares, já havia, mas não exatamente. Pitágoras nasceu nesse período aí, olha, 500 anos antes de Cristo, para a gente ter uma ideia, né? 570 e morreu ali 495, porque a contagem vai diminuindo até o ano zero, que a gente considera. Ele passou 30 anos andando, perambulando no Egito e na Babilônia. Iraque, Irã, né? Aquele, onde é hoje Iraque, Irã, aquele território que antigamente era a Babilônia. Foi lá que ele aprendeu isso. O pai de Pitágoras nasceu onde? Na Grécia? Nasceu no Líbano, seria hoje o Líbano. Então, o conhecimento não é assim tão grego como em geral a gente aprende na escola. Ele é muito mais universal, e esse universal tem uma participação imensa do Egito, que fica na África. Bom, então Pitágoras nasceu 500 anos antes de Jesus.
Bom, e o que estava acontecendo na África? A gente aprende que na África só tinha escravos, que eles viviam uma sociedade rudimentar, sem desenvolvimento tecnológico. Não é isso que as evidências, os fatos mostram. Não é isso que, infelizmente, a gente aprende na escola. Está ali, ó, exemplo. 35 mil anos antes de Cristo, eles já sabiam o que eram números primos. Está ali, ó. 11, 13, 17, né? Número que só divide e por um, né? Números primos. Com isso, com base nos números primos, é que nós fazemos o quê? As nossas senhas. As senhas do computador nada mais são do que potências, nada mais são do que desenvolvimento de números primos. É com base nisso que a gente faz a encriptação, né? Eles já sabiam disso, olha. Com base no quê? No osso de Lebombo, o de Ixango, está lá. 35 mil anos antes de Cristo, os africanos já sabiam disso, né? Nesse caso específico, a gente está falando de uma região onde hoje é a África do Sul, que foi mencionada aqui pelo Pedro, né? Bom, universidade. Nós sabemos que a nossa universidade, onde aqui estamos, Universidade de São Paulo, foi criada em 1934. É a primeira universidade do Brasil. Teve uma universidade que foi uma ficção, no Rio de Janeiro, mas não conta, né? A universidade de verdade, é a primeira do país, é essa onde vocês estão, onde estamos, que é a Universidade de São Paulo, 1934. Pois bem, na África já existia universidade desde esse período todo. Em 1970, no século XII, no século XVI, e também a gente já sabe que antes de que os europeus desenvolvessem a técnica da cesariana, por exemplo, já há registros de que no século XIX, 1800, os africanos já faziam cesárea com frutas, com levedo, com ervas e com a mistura desses ingredientes naturais, eles conseguiam fazer com que a mulher adormecesse e faziam a cirurgia, né? E também nós temos aí a chamada primeira cientista mulher por mais de 14 séculos, que foi exatamente uma mulher egípcia, né? Então, até uma anedota que se diz no terreno da ciência é que nenhuma civilização tratou a mulher com tanto respeito quanto a civilização egípcia. Sobretudo, a se verificar por aquilo que elas poderiam fazer e elas faziam, né? Infelizmente, a gente não tem muito disso disponível em português. Então, os professores que querem se inteirar disso têm que ler inglês, no mínimo, ou espanhol. Mas a coisa está mudando. Se vocês, por exemplo, pegarem esse primeiro livro, os professores, Matemática Africana, vocês vão descobrir coisas, vão ficar maravilhados com o que os africanos já eram capazes de saber, e muito do que, inclusive, foi surrupiado e hoje é tratado como descoberta ocidental. Leia-se, europeia. Não é verdade. Tá? Isso é com base em fato, não é opinião, eu acho, alguém acha. Não, isso é com base em fato, em evidência empírica, assim como tem isso aqui que é de madeira, né? O segundo livro vai falar sobre as questões da medicina, que também muitas foram apropriadas. Como que Galileu pôde pensar e descobrir o movimento da Terra em torno do Sol? Também com base no nada, ele foi estudar e aprender onde essas informações para ele poder dar o salto. Ele foi estudar o conhecimento egípcio e babilônico. Isso, em geral, a gente não aprende nos nossos livros, né? E, por último, ali, o terceiro livro fala sobre conhecimento das ciências, de um modo geral, no continente africano, já que a África não é um país, é um continente, né? Felizmente, nós temos agora em português esse livro do professor Carlos Eduardo e da Alexandra, que eles devem ter visto e ouvido falar sobre ela, que era a consuleza aqui em São Paulo, da França, que lançou junto com ele esse livro, que fala, então, de conhecimentos da humanidade, sobretudo acentuando o papel e o protagonismo dos africanos, dos afrodescendentes, e tem alguns brasileiros aqui. Então, esse livro é em português, é um livro grande, pesado, mas ele costuma ser encontrado nas bibliotecas públicas, aqui, por exemplo, tem, nas bibliotecas de São Paulo a gente encontra, e que trata e traz bastante informação, inclusive algumas dessas que eu acabei de falar para vocês. Exemplos de negros e negras brasileiros que
praticamente a gente desconhece e que não vem de hoje. O próprio Rebouças, que é um dos fundadores da Escola Politécnica, ou seja, da Engenharia aqui da USP, Virgínia Bicudo, Enedina, Oswaldo, Sebastião, enfim, há vários e várias grandes cientistas que têm contribuído muito para a ciência brasileira. A gente sabe, por exemplo, que o Oswaldo Luiz, que é o professor da Unicamp, só ele sozinho tem 31 patentes de química. Só ele sozinho. 31 patentes. É um professor relativamente jovem, ainda bastante produtivo. A gente tem a Viviane, que trabalha agora na Holanda, com petróleo, que brasileira, de Salvador, se não estiver enganado, e que também tem grandes contribuições na área dos polímeros, da parte química da transformação do petróleo em vários produtos. Então, todos aqui, tem gente da psicanálise, da engenharia, da bioquímica, da zoologia, e outros vários. A gente tem o próprio professor Oswaldo aqui na nossa faculdade, aqui na USP, né, na faculdade de matemática, que conseguiu resolver um problema que já havia dezenas de anos, que é exatamente um resumo sobre uma parte da álgebra que é muito utilizado na engenharia para fazer os cálculos de peso, de quanto se sustenta em termos de concreto, etc. E ele fez isso aqui, perto de onde a gente está. Então, são alguns exemplos de mulheres negras, de homens negros, brasileiros, que têm contribuído bastante para a ciência brasileira, mesmo sendo esse número reduzido que foi mostrado aqui, que tem na empresa e na universidade é menos ainda, né? Mas é sempre possível acreditar. E agora nós vivemos um momento feliz em que a gente tem perspectiva de aumentar, sobretudo quando a gente olha esses dados. Então, a gente tinha 10 anos, né, pensando que a estatística sempre é um pouco atrasada, mas se a gente compara de 2004 para 2014, a gente vê que houve melhora. Olha quantos negros e negras havia em 2004 no ensino superior e olha quanto em 2014 e em 2018 o número é maior ainda. Então, a gente tem que acreditar que a perspectiva tem que melhorar e nós temos que lutar para isso. Temos também que ter consciência dos problemas. No ensino médio, a gente tem um problema gravíssimo, que é 20% dos jovens que não fazem coisa nenhuma, não estudam, não trabalham, não têm perspectiva. Isso é muito grave, é um problema seríssimo. E 82% não pensam em fazer nenhum tipo de curso superior, ou seja, estão no caminho do desemprego. E apenas 8% dos jovens fazem ensino técnico. E mais grave, talvez, do que tudo isso, é que 25%, eu nem escrevi ali, para não desanimar, 25% dos jovens que iniciam o ensino fundamental desistem. 25% dos jovens que iniciam o primeiro ano no ensino fundamental desistem entre o sétimo e o nono ano. Isso não pode acontecer. Não façam isso, não permitam que isso aconteça com seus filhos, com seus vizinhos, com seus amigos, com vocês. Não façam isso. E o RAP e o END vai depender dos caminhos que nós traçarmos, né? As escolhas que nós fizemos e a luta que nós nos embrenharmos. E pode ter certeza que do nosso lado, aqui, nós estaremos muito, muito ansiosos para receber vocês, aqueles que já estão terminando o ensino médio. E os professores, que como eu, estava sentado aí como vocês, e que depois resolvi fazer o mestrado, doutorado e ser professor na universidade, também a porta está aberta da nossa perspectiva. Então, muito obrigado. Grande prazer falar com vocês. Muito obrigada. E agora a gente vai fazer uma atividade com o professor Carlos Alberto. Site nosso. Bom, gente, então vamos lá, sem delongas, vamos então à nossa coletiva. Depois de vocês terem passado aí pela oportunidade de ouvir os três colegas aqui, palestrantes, cientistas, pesquisadores, agora é hora da gente poder trocar uma ideia, literalmente, porque afinal de contas, isso aqui é o rolê científico. Então, para quem está assistindo hoje, nós somos do Imprensa Jovem, da Secretaria Municipal de Educação de São Paulo. Eu sei que tem alguns colegas aí da Rede Municipal de Ensino e outros colegas que estão nos assistindo pelo YouTube.
né? Quero agradecer o Carlos, meu xará, que proporcionou aí essa possibilidade de fazer essa engenharia, né, pedagógica, que é gerar uma coisa legal, que é o rolê, com também científico, que também é legal, mas talvez é um desconhecido, mas transformando numa coisa lúdica, bacana, mas cheio de oportunidade para aprender, né? Esse é o rolê científico que eu queria agora convidar os três colegas que falaram agora há pouco, tá, para poder fazer um bate-papo. E eu queria chamar aqui no palco, né, o grupo que representa os meninos de Guaianazes, né, para poder trazer suas questões. Eu já estou fazendo isso porque isso facilita também de vocês irem já se organizando para poder ir ao museu, né? A gente tem uns horários lá. Depois eu vou querer o pessoal de São Miguel Paulista, que também está bem distante, tá? Para ser os próximos a fazer as questões. Por fim, o grupo que é de JT, Jaçanã Tremembé, Itaquera, né? E outros que tem que fazer mais tarde, tá bom? Bora lá então. Chega mais, pessoal de São Miguel Paulista. Uma salva de palmas para os meninos. Por favor. Os colegas pesquisadores podem ficar aqui. Nada. A ideia é que os meninos façam 6 questões. Um dos pesquisadores possam responder, se alguém quiser comentar, mas muito rapidamente, para que a gente faça essa troca com outras equipes e a gente possa aí, contemplar aí o pensamento que foi feito a partir do estudo que fizeram de vocês e do evento, tá bom? Então, chega mais o pessoal de São Miguel Paulista. Posso sentar aqui, por favor? Chegue. Guaianazes, chega. Venha. Pode vir. Um de cada escola, por favor, sobe por ali, ó. Isso. Gente, esse é o Imprensa Jovem, projeto que hoje conta com mais de 300 equipes na cidade de São Paulo. O Rolê Científico é uma iniciativa que a gente está desenvolvendo para dialogar com cientistas e, ao mesmo tempo, conhecer os institutos de pesquisa, agora aqui na USP, na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Bora lá. São quanto? 6. Está ótimo, então. Então, pode começar daqui para cá, vocês fazem as perguntas. Ao final, aí um dos pesquisadores podem responder. Ok? Por favor, fale o seu nome e a escola que você é e a pergunta. E depois passa para o colega. E os outros façam a mesma coisa, tá? Boa tarde. Eu sou Manuela Gumbis. E eu sou do Céu Avarenga, da Imprensa Jovem Planeta Céu. Como podemos influenciar mulheres, crianças e jovens para inovar na ciência? Boa tarde, meu nome é Matheus. Meu nome é Matheus, sou do Céu Chambeiro e eu estou aqui para fazer uma pergunta. Nesse período de eleições para o presidente, como executivo afrodescendente está sendo tratado no mercado de trabalho? Boa tarde, meu nome é Yandara, eu sou da Elina Continho e a minha pergunta é: como despertar curiosidade pela ciência e tecnologia como ferramenta emancipatória, já que estamos tão distantes de museus e de laboratórios? Olá, eu sou a Raquel, sou da EMF Professor Maílson Delane e eu queria saber que perspectivas nós, alunos negros, moradores da periferia, podemos ter em relação ao mundo do trabalho. Olá, meu nome é Gabriele de Souza, eu sou do Céu MF Nasce Monteiro. E vocês, durante... É só para o professor Dr. Ivan Siqueira. O senhor é doutor e mestre em letras pela USP, especialista em música e história da arte pela Escola de Música de Bang, Estados Unidos. Graduado em letras pela UNISP, em membro do Conselho Nacional de Educação desde 2015. Já sofreu algum tipo de preconceito ou discriminação ao longo da sua carreira? E como lidou com isso?
Minha pergunta para todos vocês. Olá, eu sou a Anissa, eu sou do CEL MF Três Pontes, lá do Jardim Romano. A minha pergunta é, o que vocês falariam para todos os afrodescendentes bolsistas ou que queriam fazer faculdade pública? Boa tarde. A minha pergunta é para a professora Cíntia. Qual as contribuições das mulheres para o avanço da tecnologia do Brasil? Meu nome é Sara Andrade, a escola é Wanda Ovidio Gonçalves. Bom, a pergunta foi feita direta. Preconceito eu sofro todo dia, tanto que eu não tenho mais televisão, porque era só ligar a televisão que eu me sentia agredido fisicamente, porque nós somos invisibilizados, a gente não aparece, e quando a gente aparece é motivo de piada. Quando você vai nas cidades, você vê a publicidade, você não se enxerga, você não aparece. Quando você vai nas repartições públicas, você é tratado com desdém, com desprezo. Né? Então, é assim que a gente se sente sempre. Agora, a gente não pode se deixar bater por isso, se recolher, ficar reclamando, chorando e não ir para a luta. Então, acho que o importante é como a lei da física, ação e reação. Né? Você recebe isso, mas você pode devolver coisas diferentes. Para devolver coisas diferentes, você tem que estudar, precisa fazer o que o senhor Pedro falou, entender a realidade. Né? Entendendo a realidade, a gente sabe como que a gente pode mudar a realidade. Mas é sempre doloroso. Né? Em relação ao que foi dito da questão da mulher negra, como que a mulher negra pode fazer? Ela, na verdade, já está fazendo. Né? Não é futuro, já acontece. O problema é que isso não é mostrado, isso não tem divulgação, pelos motivos que a gente já sabe, pelo mesmo motivo que você não tem a heroína na novela, quando você entra no metrô, você vê as fotos, você não vê sua cara lá, quando você entra no banco, você também não vê, quando você entra no supermercado, quando você olha a margarina, quando você olha os produtos, não é a sua foto que está lá, é o mesmo motivo. Né? Então, na verdade, as mulheres já estão fazendo, estão na ciência, estão na antropologia, estão em todos, o problema é que é um número pequeno, reduzido. Como elas podem fazer? Como elas já estão fazendo, entrando, estudando, fazendo as suas pesquisas e ajudando o conhecimento. O que a gente precisa fazer é dar mais oportunidade para mais pessoas, né, poderem fazer, desenvolver os seus talentos, porque a gente não tem dúvida que há muito talento desperdiçado no nosso país, porque talento não nasce onde tem dinheiro, talento nasce e pronto. Independente do lugar onde você vive, onde você mora. Eu também sou nascido e criado na periferia, né? Estudava em escola pública, com material, sem material, depois fui estudar à noite, fui trabalhar, enfim, a vida dura que todo mundo que é de periferia conhece. Agora, não é porque você nasceu em periferia que você vai ficar só reclamando, chorando da vida, e não vai à luta. Aí a luta é estudar, né? E seguir o seu sonho, não é porque você escuta, não, é o seu sonho, aquilo que te move, aquilo que você quer fazer, porque se você segue aquilo que te move, nada consegue te parar, nenhum preconceito, nenhuma cara feia, nenhum desprezo, nada consegue te parar, porque é uma força maior que vem de dentro de você, ninguém pode tirar o seu sonho, só você mesmo. Então eu acredito que esse talvez seja o mote que eu diria para vocês, acreditem em vocês. Não esperem que ninguém acredite em vocês. Vocês mesmos têm que acreditar em vocês próprios. Reiterando, né, a questão da mulher, das mulheres, né, que a, qual é o seu nome, gata? Célia. Sara, que a Sara perguntou. Então, Sara, realmente o papel das mulheres é pouco divulgado, né, mas, sim, são menos mulheres. Tá? Então, quando você vai em eventos, né, em congressos, ainda há menos mulheres e há ainda muito menos mulheres negras. Eu consigo, às vezes, ser a única em eventos. Eu consigo me olhar e ver que eu sou uma, né, dentro de um evento, sei lá, com 200, 300 pessoas. Isso acontece. Tá? Mas o que tem acontecido é que esse número tem aumentado bastante. Então, o número de publicações feitas por mulheres nas mais diversas áreas, ela já está correspondendo a grande parte das publicações, né, já comprovado isso. Então, a influência das mulheres é grande. E uma coisa que as mulheres têm aprendido, elas têm aprendido a se unir. Né? Eu acho que nessa questão, as redes, né? As redes, não redes de Facebook, mas as redes, o networking criado por mulheres,
elas têm ainda, eu pelo menos ainda preciso, né, fazer parte de networkings mais formais, mas informalmente as mulheres elas têm aprendido que a união faz a força, sabe? Parece propaganda do açúcar, né? Parece coisa brega, mas é verdade mesmo, a união faz a força. E o que acontece? A gente sabe que as portas são fechadas sim, por quê? Não quero me estender, mas quando a gente entende que quem lidera, né, quem é o coordenador, por exemplo, na área acadêmica, o coordenador de um curso, o diretor de uma faculdade, geralmente são homens, a gente tem que entender que é assim. E infelizmente, tem bastante preconceito, né, velado. Então, ele, em vez de dar a vaga para uma mulher com a mesma coisa, ele vai dar para outro homem, para um outro amigo. Isso acontece, tá? Isso acontece, essa seleção acontece. Mas as mulheres têm aprendido que, a partir do momento que ela se une e ela ocupa um lugar, ela vai lá e ajuda uma amiga, sabe? Não só porque é amiga, né? Mas uma pessoa compreende, ela vai lá, ela já entende. Sistematicamente, eu faço isso, tá? Eu sistematicamente falo, quem que eu posso trazer? Porque aí você vai abrindo portas. E essas barreiras que o professor Pedro comentou, você começa a quebrar essas barreiras, meio que informalmente, numa coisa formal, não é uma política estabelecida, mas é o que o pessoal fala, você acaba criando turnarounds, né? Você começa criando atalhos no meio, entende? E esses atalhos existem, essa parte legal. Então, você, né, batalhando e tal, as mulheres elas estão descobrindo esses atalhos e ela tem ocupado espaço. Ver como é que eu posso contribuir às falas dos meus colegas, da minha colega e do meu colega. Acho que dá para resumir as perguntas em dois tipos, aquelas ligadas ao mercado de trabalho. Já foi muito dito que as barreiras existem, né, o chamado teto de vidro, né, que a literatura de administração fala para as mulheres em geral, mulheres brancas muitas vezes, e tem uma literatura que fala que para as mulheres negras é um muro de concreto, né, não é um teto de vidro, é um muro de concreto muito mais difícil de quebrar. Então as barreiras existem. Uma parte foi o que o Ivan falou, acreditar no seu sonho, persistir, enfim. Eu acrescentaria só um aspecto ou dois, que seriam assim, encontrar aliados, né? Pessoas negras, pessoas brancas, que possam ser engajados nessa causa, que possam te apoiar. Às vezes é um professor da escola, por onde você passou, valorizar esse professor, essa professora, que acreditou em você, que te deu uma dica, que te deu uma ideia, né? Acho que é importante isso daí, né? E uma outra coisa que eu chamaria a atenção, sem negar tudo isso que a Cíntia colocou, é que as barreiras, às vezes, estão dentro das empresas, por exemplo, para falar de mercado de trabalho, e às vezes as barreiras estão dentro de casa. Então, para as meninas, aquelas que forem casar, etc., ter filhos, etc., com homens, enfim, hoje tem vários modelos de família, não vou ficar entrando nessa discussão aqui, que seria alargar bastante o debate, mas cobrar dos seus companheiros uma corresponsabilidade pelas tarefas domésticas. Porque se você assume a maior parte das tarefas domésticas, significa que você tem menos tempo de se dedicar ao trabalho, às atividades, às redes de relações, aos eventos, onde você se torna conhecida, enfim, né? Então, cobrar por uma corresponsabilidade, não é ajudar. A minha geração ainda ouve muito, ah, meu marido é bacana, ele ajuda em casa. A gente não tem que ajudar em casa, a gente tem que se corresponsabilizar pelas crianças, pelos filhos, etc. Eu tenho uma filha de 7 anos e um filho de 4, e procuro criar a filha e o filho. Aliás, minha filha sempre me lembra que eu não tenho dois filhos, eu tenho uma filha e um filho. Ela rejeita a língua machista que está na nossa estrutura, né, da língua portuguesa, que se tem 8 mulheres e um homem, a gente tem que generalizar no masculino. Então, ela brinca comigo o tempo todo isso, com 7 anos de idade, e eu tenho que criar os dois para serem afetuosos, carinhosos, enfim, e ao mesmo tempo guerreiros, batalhadores, para conquistar o seu lugar no mundo, que não é uma coisa evidente no mundo hipercompetitivo que a gente vive. Então, estar atento nas redes de relações, com colegas, com amigos, com pessoas que fazem boas influências para a gente, e também organizar a nossa vida doméstica com nossos parceiros, com nossas parceiras, de forma a dividir o trabalho doméstico, que é um trabalho muito importante e muitas vezes não valorizado. E muito prazeroso também, porque quando estou dando banho nas minhas crianças, eu me sinto um ser humano melhor, participando das atividades da casa também. Outra parte das questões, de forma bem sintética, tem a ver com a questão da inovação, da ciência, da pesquisa, que aí dá para conectar com essa questão do mercado de trabalho, que é tipo assim, celebrar eventos como esse. A universidade tem que se abrir para esse diálogo com a comunidade. A gente estava até conversando aqui, cada vez mais nós que trabalhamos com pesquisa, somos cobrados por publicar artigos em revistas internacionais, de alto impacto, etc. e tal. Isso é importante, claro que fazer a pesquisa de ponta é importante, claro que o Brasil pode se colocar no debate científico internacional, é necessário que se coloque, a gente tem muito potencial para isso.
mas a forma como a gente é avaliado não deve privilegiar somente isso, deve privilegiar também essa contribuição que a gente tem a dar, embora os órgãos que regulam a nossa atividade não saibam muito bem isso, a contribuição que a gente está de estar aqui. Eu me sinto muito feliz de estar aqui. Eu não falei para um discurso populista como eu comecei, né? É um discurso de verdade, de estar aqui, porque quem sabe daqui algumas pessoas vão dizer assim, poxa, eu quero ser um pesquisador um dia. Ninguém tem a obrigação de querer esse caminho, tem vários caminhos na vida, nas artes, nos esportes, no mundo do trabalho, nas empresas, na ciência, na pesquisa, seja as ciências duras, a física, a química, a biologia, as engenharias, seja as ciências sociais. Mas quem sabe talvez 10% aqui diga assim, nossa, gostei daquele evento, gostei da fala do professor Ivan, gostei da fala da Cíntia, quero fazer um mestrado e um doutorado. Por que que isso pode, essa luz pode acender na cabeça da pessoa? Porque de alguma forma a gente está aqui, a gente é uma referência, talvez, né? Humildemente, talvez seja uma referência na vida de vocês. E isso é importante, criar espaços de diálogo entre as periferias, entre a sociedade de maneira geral, mesmo as empresas, as ONGs, as escolas e o mundo da pesquisa, que às vezes está muito encastelado, muito fechado em si mesmo. É isso mais ou menos que eu acredito. Queria dizer só uma última coisa, que eu acho que é bacana também, pensar que a gente não pode fazer o projeto individualista, porque é o caminho da infelicidade. A gente tem que pensar em fazer as coisas para resolver os problemas de onde a gente é. Então, se você é da periferia, você tem que estudar, fazer faculdade, mas pensar em resolver os problemas do seu lugar, não ir embora. É isso, bacana. Vamos agora para mais uma rodada de perguntas. Por favor, agora vamos dar o espaço para os colegas que vão fazer. Uma salva de palmas para os colegas. Parabéns. Há mais algum estudante que vai fazer perguntas? Então, por favor, venha. Eu pediria que quem vai para o Instituto Museu de Anatomia Humana, Museu de Anatomia Veterinária, que já fica mais ou menos preparado para vocês poderem ir, para não atrasar muito, tá? Vamos então aqui. Nosso amigo Guilherme começa, então, fazemos a rodada e a gente finaliza aqui com esse grupo. Por favor, então venha. Vem agora. Vamos fazer duas. Isso, duas. Chegue. Por favor. É, já pode. Não tem problema. Então você vai começar. Cadê minha colega? Chega aqui. Vem para cá você também. Então vamos lá. Então vamos lá, gente. Rodada. E vamos lá para as pessoas poderem aproveitar. Por favor. Boa tarde. Meu nome é Isadora e eu sou da Direita Quera. E eu sou da imprensa jovem da escola do Dr. João Nox Sumita. E a minha pergunta é em especial para a professora Cíntia. E, bom, no nosso Prensa Jovem, esse ano a gente nos dedicamos ao feminismo, e a gente também dedicou ao feminismo, a gente também estudou o feminismo interseccional. E, na sua opinião, você acha que o feminismo interseccional, o feminismo negro, empodera mulheres e encorajam elas a entrarem no mercado de trabalho e a ganhar o seu lugar na sociedade? E você acha qual o papel do feminismo negro e como ele ajuda, como ele empodera mulheres? Boa tarde, meu nome é Luísa, eu sou da MF Ari Gomes e a minha pergunta vai para o Ivan. Vimos em seu currículo que atuou como membro do Conselho Nacional de Educação. Sendo assim, como transformar o currículo do ensino básico, principalmente nas escolas públicas, em um currículo mais negro, que de fato aplique a lei que torna obrigatório o ensino da história e cultura afro-brasileira e africana em todas as modalidades de ensino? Bom dia, sou o Guilherme, da Imprensa Jovem, da Escola Colaciopo. E eu tenho uma pergunta aqui que seria, o que precisa para que o Brasil torne uma democracia racial? Meu nome é Ingrid, eu venho do CEUMF da cidade do Dutra e minha pergunta é para o Ivan Siqueira. A minha pergunta é, qual a sua mensagem para as pessoas que querem seguir a mesma carreira que a sua, só que sofrem preconceito? Boa tarde, meu nome é Davi Gabriel, sou da Imprensa Jovem da Escola João de Lima Paiva e minha pergunta é para todos. Eu queria saber quais foram suas motivações para fazer essas pesquisas sobre desigualdade racial. Boa tarde, eu sou Maria Clara, da MF Professora Isabel Vieira Ferreira e eu queria saber
O que tem contribuído para o acesso de afrodescendentes no campo de pesquisas científicas? Boa tarde, eu sou a Lorena Sutério, da imprensa TIM, da MF José Mário Pires Azanha, e eu gostaria de fazer uma pergunta especialmente para o Pedro Jaime. Existem muitos avanços na ciência e na tecnologia, que são feitos por afrodescendentes, mas algumas pessoas não reconhecem esse trabalho. Na sua opinião, por que não há reconhecimento e como podemos ampliar a participação na ciência e reduzir a desigualdade? Boa tarde, eu sou a Paola, eu sou da MF Maldes Goulart. A minha pergunta vai especialmente para a doutora Cíntia. Como é trabalhar em uma universidade onde, infelizmente, algumas pessoas acreditam que o negro está devido às cotas? Boa tarde, meu nome é Paloma. Eu sou da MF, Dr. João Augusto Breves, e minha pergunta vai para o Ivan. Ivan, poderia nos falar sobre a questão da equidade educacional e qual a sua opinião sobre as cotas raciais? Eu sou Francisco, sou da Escola MF Engenheiro José Amadei, da imprensa jovem do jornal Engenharia de Ideias Amadei. E eu gostaria de me dirigir a vocês três. Visto que os seus estudos é a evolução do homem enquanto ser pertencente a uma sociedade que está em constantes mudanças, os senhores concordam que o homem teve avanços significativos com respeito ao tratamento ao outro ser humano em qualquer campo dentro da ciência ou no mundo empresarial, seja ele afrodescendente ou não? Olá, boa tarde. Eu sou Samuel Xavier, da Escola MF Altino Arantes, do Altino Mix, aluno da imprensa jovem. E a pergunta é para todos. Vocês conhecem algum precedente de cotas para cargos no poder legislativo? Desculpa. Olá, meu nome é Sabrina. Eu sou da imprensa Mirim, estudante do terceiro ano da Escola Lorival Brandão dos Santos. Eu gostaria de fazer essa pergunta para todos vocês. De que maneira o gosto pela ciência pode ser estimulado nas escolas? Bom, começando aqui pela que está mais próxima, Paloma, o primeiro exemplo de cotas que a gente tem aqui em São Paulo, especificamente, foi do Getúlio Vargas, quando ele descobriu que apenas os descendentes de italianos estavam sendo empregados na indústria que estava nascendo em São Paulo. Então, o primeiro exemplo de cotas foi para os operários que não eram descendentes de italianos, mas que não eram empregados na chamada indústria automobilística que estava nascendo aqui em São Paulo. Depois a gente tem um exemplo de cotas, chamada Lei do Boi, em que os filhos de fazendeiros tinham direito a vagas nas universidades. Isso para dizer o seguinte, a gente tem cotas no Brasil já faz muito tempo, só que as cotas eram reservadas sempre para os brancos. Então, agora é o momento em que a gente tem cotas, a partir de 2003, né, especificamente na universidade, depois agora também algumas cotas para serviço público em relação ao judiciário. Então, sou totalmente favorável, acho que é necessário para a gente ter um país mais igual ou menos desigual, né? 350 anos de escravidão com políticas que o país deliberadamente escolheu para prejudicar o negro e tem que se dar alguma resposta positiva em relação a isso. Então, acho que as cotas elas não são benefícios para os negros, elas são benefícios para a sociedade, porque como é que você espera viver numa sociedade onde você tem e o outro não tem nada? Então, é preciso que a gente distribua para que todos possamos viver numa situação mais agradável. Então, as cotas elas são um instrumento que o país já poderia ter tido antes, quando ele fez, por exemplo, a abolição e não quis fazer. No começo do século passado, por exemplo, poderia fazer, não fez. Escola pública, a gente demorou mais de 50, 60 anos, comparado aos nossos vizinhos, para fazer com que as populações pobres tivessem acesso à escola. A gente tinha analfabetismo no Brasil até quase os anos 60, 70. Então, foi uma escolha política. Então, é obrigação do país, ou seja, das instituições, responder àquilo que elas fazem. Nesse caso, as cotas são um instrumento para minimizar essa desigualdade. Eu acho que
a questão da Lei 10.639, enfim, de 2003, depois também tem a Lei 11.645, que fala da cultura indígena também, que é logo um pouco depois, né? Falta uma série de coisas, falta treinamento para os professores, tem que ter uma política permanente do que a gente chama de formação continuada, né? Muitos professores querem e não tem material, e tem professor também que não quer, as duas coisas, né? Mas falta uma política permanente, faltam materiais, quando a gente olha, por exemplo, os livros didáticos, a gente vê coisas horrorosas, às vezes, que são uma deseducação, e falta, sobretudo, da sociedade brasileira, um compromisso com uma sociedade mais igual, onde todos sejam respeitados. Então, o problema central é que é uma mudança de mentalidade. Você não obriga ninguém a mudar de mentalidade, você educa. Assim como as pessoas foram educadas para serem racistas. Então, esse processo de desconstrução, que a Lei 10.000 tenta implementar desde 2003, é um processo. Então, a gente não consegue impor. A partir de amanhã, ninguém mais vai ser racista. Não funciona assim. Mas a gente tem que educar. E esse processo ele não vem sendo muito feliz, porque não tem uma política costurada no país inteiro. A gente olha os estados, por exemplo, do país, a gente vê que tem estados que não têm nada. Então, esse é o problema. O que, que as pessoas, que eu penso que elas podem fazer quando elas vivem em situação de racismo, elas têm que criar anticorpos, elas têm que criar mecanismos de resistência. Então, você tem que dizer para você mesmo que você não é aquilo que você olha na televisão, que você não é aquilo que você olha nos outdoors, que você não é aquilo que as pessoas te tratam quando você vai numa repartição pública e as pessoas não te olham, deixam você falando sozinho, quando você vai num banco, quando você vai em qualquer lugar e você é tratado como nada, você não pode assimilar aquilo e colocar na sua cabeça, realmente eu sou um nada. Não, você tem que dizer, essa pessoa é que não sabe, essa pessoa que está por fora, né? E o meu espaço, a minha situação vai ser construída pelas minhas ações. Então você tem que criar um mecanismo de resistência, dizer para você mesmo, para você mesma, que você não é esse nada que a todo momento estão dizendo que você é. Que você não é porque você tem uma cor de pele diferente, porque você tem uma questão sexual diferente, que você não é menos nem mais. Você é igual. Se as situações não te dão essa oportunidade de ser igual, a gente tem que brigar para mudar a situação e não acreditar que você é menos. Em relação à pergunta do que é preciso fazer para seguir a trajetória que nós fizemos e a mim que foi mencionada diretamente, é preciso gostar de estudar, né? Eu, quando eu estava na escola pública, eu não gostava de estudar, quando eu estava no fundamental, por exemplo. Por que eu não gostava de estudar? Porque a escola era muito chata. Eu ia para a escola, achava a escola chata, não achava os assuntos interessantes, não gostava daquilo, era muito chato, era discriminado. Toda vez que tinha alguma festa, a minha irmã sempre tinha que ser a bruxa, por exemplo. Eu nunca podia ter papel de destaque, era sempre assim. Ela nunca podia ser a princesa, ela sempre ia ser a bruxa. Porque ela tinha cabelo preto, cabelo ruim, cabelo duro, e eu nunca ia ser o príncipe. Eu dançava, mas não podia dançar, eu cantava, mas não podia cantar, ia cantar quem era desafinado, ia dançar quem não sabia dançar. Então é isso. Bom, difícil falar depois desse depoimento forte, mas vou tentar aqui organizar algumas falas. Em relação a mudanças no mundo das empresas, que dá para ligar com a questão das cotas também, complementando a fala que o Ivan falou, que é extremamente importante essa ideia da resiliência, de enfrentar todas essas um cotidiano que é opressor. De toda forma, no caso da minha pesquisa, eu comparei duas gerações de profissionais negros, uma que entrou no mercado de trabalho no final dos anos 70 e outra que entrou no mercado de trabalho no início do século 21. E há um contexto, digamos assim, um pouco mais favorável, que agora está ameaçado, se torna bastante desfavorável novamente, mas havia um contexto mais favorável, porque, por exemplo, até os anos 90 no Brasil, o racismo não era considerado crime, era considerado simples contravenção. Contravenção você não precisa, paga uma fiança e é liberado, não tem que responder um processo judicial. Então existe já um aparato legal que a gente não sabe até quando vai subsistir, e mesmo se existe esse aparato legal, nem sempre ele é colocado em prática, às vezes é difícil tipificar como crime de racismo. Mas, enfim, existem aparatos legais, existem movimentos sociais, que sempre existiram na história do Brasil, mas hoje ONGs, com pessoas com formação em direito, fazendo um trabalho, que é possível buscar apoio quando você passa por situações de preconceito, sexismo, homofobia, racismo,
procure espaços de apoio. Né? Eu entendo o que o Ivan está falando, não estou querendo desmentir em nada o que ele colocou, a resiliência e a estratégia individual é extremamente importante, mas é preciso atentar também para quais são os canais possíveis de reivindicação coletiva, de luta coletiva. E eles existem aqui, acolá, ONGs, enfim, uma pesquisa na internet, a geração de vocês é muito hábil para pesquisar na internet, vai conseguir localizar esses apoios. Né? O cenário estava mais favorável, digamos assim, os dados, como eu mostrei, das empresas, do ponto de vista macro, ainda são muito pouco que é feito, né? Mas, de toda forma, tem uma conscientização crescente de muitas lideranças empresariais de que tem que mudar esse quadro. Né? E essa mudança desse quadro, de forma mais estrutural, digamos como a gente fala, tem a ver com as políticas de cotas. Então, eu quero fazer um elogio à política de cotas, que o Ivan colocou. Né? Por quê? Porque eu mostrei os dados comparativos entre o Brasil e os Estados Unidos. Porque os dados dos Estados Unidos eram muito melhores do que os dados do Brasil em relação à presença de profissionais negros no topo da hierarquia das empresas. Porque os Estados Unidos, nos anos 1960, 1970, implementaram essas tais políticas de cota, quando no Brasil se achava que não existia racismo e, portanto, não era um problema nosso. Né? Estados Unidos, anos 60, 70, talvez vocês tenham visto na escola, estava uma tensão muito grande em relação às questões raciais. Os Estados Unidos viviam um sistema de segregação racial, os racismos são diferentes, o brasileiro e o americano. O brasileiro é muitas vezes velado, é negado, não se fala, mas os indicadores estão aí para mostrar que existe o que a gente chama de racismo estrutural no Brasil. Tem um sociólogo americano, falo sempre que é um sociólogo branco, não para dizer que ele é melhor nem pior porque é branco, mas que ele não está fazendo um trabalho de militância, porque às vezes quando você faz um trabalho ligado a desigualdades raciais, você é chamado de militância. Isso não é ciência, isso é militância. Né? Então tem um sociólogo branco que ele comparou dados de habitação no Brasil. E ele mostrou que o Brasil tem bairros brancos e bairros negros na mesma proporção que a África do Sul. A segregação residencial no Brasil, em termos de presença de brancos e negros nos bairros de elite e nos bairros mais populares, são equivalentes à África do Sul. Os indicadores do mundo empresarial, como eu mostrei, do Brasil são piores do que os Estados Unidos. Porque os Estados Unidos estavam vivendo uma tensão muito grande nos anos 60, morre assassinado Luther King, morre assassinado Malcolm X, lideranças negras importantes, que estavam, inclusive, com estratégias distintas de enfrentamento do racismo. O presidente eleito naquele contexto teve que acomodar um pouco essa situação de tensões e criou as chamadas políticas de ação afirmativa. O Brasil só recentemente enfrentou essa questão e o enfrentamento está bastante ameaçado, né, por conta do cenário político que a gente vê. Então, eu me vejo com preocupação e uma mudança é para vocês, inclusive para os anos vindouros, para 20, 30 anos, quando a gente, sei lá, já estiver velhinho, aposentado, vocês estarem atentos quem são os políticos que, mesmo com muitas falhas, com muitos erros, porque não existe santo, né, nem na vida, nem na dinâmica política, tem políticas que favorecem, né, determinados grupos, agendas que a gente considera como sendo as nossas. Né. Então, eu acho isso é um ponto importante, me ajuda a responder algumas questões que foram colocadas sobre cotas, enfim, sobre o avanço nas empresas. A questão do reconhecimento na ciência, talvez a gente possa fazer um giro aqui e voltar para o Ivan. O Ivan está muito mais bem posicionado para responder do que eu. De toda forma, a própria palestra dele já respondeu um pouco como e as perguntas anteriores que ele respondeu, como os negros e as negras já estão aí na ciência, já fizeram muita coisa na história da humanidade, e o que falta é maior publicização dessas conquistas antigas e recentes, né? Históricas e recentes. Né? Enfim, todas as perguntas muito importantes. A questão da democracia racial foi uma pergunta que eu achei muito legal também do colega ali. Dizer que tem uma discussão nas ciências sociais que fala assim, a democracia racial é um mito, e aí um mito no sentido negativo, a palavra mito na linguagem popular aponta para algo que é não verdade, né? O mito é o contrário da verdade. Né? Mitos e verdades sobre a ciência dos alimentos, por exemplo. Dá tal alimento, cura, gripe, não cura, etc. E tal. Então, é um mito no sentido de que ela foi uma coisa que não existiu, mas foi passada para a gente. Mas pode ser um mito no sentido positivo também. A gente que estuda antropologia e sociologia aprende que as sociedades indígenas, como as sociedades europeias também, criaram seus mitos, né, os seus mitos de origem, narrativas que se constroem sobre si próprios. A capoeira também tem uma série de mitos, eu gosto muito de capoeira. Então vamos tentar transformar a democracia racial num mito positivo, vamos tentar de fato construir o Brasil como uma democracia racial, no limite quando um dia, como diria o Bob Marley, a cor dos olhos, a cor do cabelo, ou a espessura do cabelo da pessoa, não vale em nada para o tipo de relação que ela estabelece com os outros. Essa é a nossa utopia. Todos nós talvez queremos isso, mas enquanto ela não é uma realidade, a gente tem que continuar falando das desigualdades raciais, do racismo nosso cotidiano. Mas vamos tentar sonhar com esse mito, e para que esse mito aconteça, é preciso transitoriamente investir em políticas compensatórias, que é isso que a gente está falando quando discute com a política de cotas, que é bom e importante reforçar, que não limita as políticas de qualidade do ensino público para brancos e negros,
Né? Enfim, e aí tem outra questão que é tipo, como valorizar a ciência, que é a pergunta da colega ali com a tiara, né? Na minha terra, na Bahia, chama de passadeira, né? Com a passadeira bonita ali, cor-de-rosa. Aqui eu queria parabenizar também pela solidariedade com outros colegas ali no momento da fotografia, né? Ela estava ali nos bastidores ajudando outros colegas com a máquina, com a fotografia, né? É dizer que talvez, somando o que o Ivan já colocou, para incentivar desde a escola o jovem a investir numa carreira científica, a visualizar a possibilidade de uma carreira científica, é preciso valorizar também uma parte dos professores de vocês que estão aqui. O nosso país é um país que não valoriza, não respeita o professor. Outro dia eu vi um documentário que um amigo me passou sobre Finlândia ou Noruega, onde o salário de um professor da rede do ensino fundamental e médio é só 3 vezes menor, digamos assim, do que o salário de um grande deputado, de um senador, né? Enfim, eu também vi um documentário uma vez sobre a Suécia, que falava que a diferença entre o melhor salário numa empresa e o maior salário numa empresa na Suécia é de 1 para 3. Aqui no Brasil pode chegar a 1 para 100. Uma pessoa ganha um salário mínimo, tipo menos de R$1.000, um grande executivo de uma empresa pode ganhar R$100.000. Então a nossa desigualdade social, digamos, que tem cor, mas também tem, não tem cor, digamos assim, meio que, enfim, atinge também brancos, é muito gritante. A gente precisa de uma valorização também da escola pública, do ensino, do trabalho dos professores que estão aqui, que trouxeram vocês, que fizeram parcerias com a USP, com o professor Carlos, enfim. Então, essa valorização é que vai ajudar a que os professores façam ainda um trabalho melhor, porque tem muitos heróis que estão por aí, heroínas, que estão por aí fazendo um trabalho de qualidade, a despeito de uma sociedade que pisa nesses professores e nessas professoras, que não valoriza, que não reconhece o trabalho que eles têm. Acho que a última colocação que eu queria fazer, o que é que me motivou a fazer esse tipo de pesquisa, que eu acho que é uma pergunta importante. Eu sou de uma família mestiça, baiana, que virou as costas para a cultura negra, né? Eu cresci, eu estou hoje com mais de 40 anos, e quando eu era criança, se olhava para a cultura afro-brasileira presente na cidade, presente na família, presente nos corpos dos seus membros da minha família, aqueles que tinham o cabelo mais liso, como é o caso do meu, e aqueles que tinham o cabelo mais crespo, do cabelo mais liso era mais valorizado, os outros eram chamados dentro da própria casa. E fulano não puxou o cabelo liso, puxou o cabelo ruim, né? Como se fala do cabelo crespo. Aqueles que tinham a pele um pouco mais escura, como a minha, eram menos valorizados do que aqueles que tinham a pele um pouco mais clara. E crescendo nessa família, eu tive influência de professores. Eu tive, por exemplo, a grande sorte de ter cruzado com uma mulher negra, que tinha feito um doutorado em antropologia na França, que foi fundadora e até hoje é diretora do Bloco Afro Ileaiê, na Bahia, que cruzou o meu caminho como professora da escola onde eu estudei e que abriu o universo para mim. Por isso que eu falei dessas referências também que a gente vai encontrando, de aliados que a gente vai encontrando, e que me abriu a referência para isso. Tive a chance de conhecer o professor Gabenguele Munanga aqui na USP, que foi outra referência importantíssima para mim. Enfim, então, enfim, cada um faz o que pode com a sua história, olhando criticamente a minha própria história, e mesmo de pessoas com quem eu tenho o maior afeto, porque me criaram, minha mãe, por exemplo, fala cabelo ruim, ou falava cabelo ruim até recentemente, e eu falava, mãe, não existe cabelo ruim, né? Enfim, com 80 anos vai ser difícil mudar a mentalidade dela, mesmo assim eu fazia o meu trabalho. Mas tios também que eu via pérolas homofóbicas, racistas, mas eu não sou obrigado a seguir essa forma de pensar da minha família, e isso tudo eu transformei também num combustível para fazer uma pesquisa crítica, para tentar ajudar pessoas da minha família minimamente abertas a repensar a vida, ajudar também os meus alunos, enfim, a sociedade de uma maneira geral, a repensar suas próprias formas de ver o mundo. Essas foram um pouco as minhas motivações para fazer a pesquisa e para seguir trabalhando, pesquisando e atuando como professor. Bom, obrigada. Respondendo a pergunta, quanto tempo tem, professor Carlos? Você... Onde eu vá? Ok. Falando especificamente da pergunta, que a Mira nem está aqui mais, sobre o feminismo e o feminismo negro. Sim, tem que, na minha opinião, tem que são movimentos que têm que andar juntos, né? Mas têm que entender as diferenças, né? Porque as dificuldades de uma mulher branca são diferentes de uma dificuldade de uma mulher negra, né? E eu creio que uma diferença que eu acho que é drástica, né, é a imagem, né? Como o professor Ivan comentou, a mulher negra nunca é retratada como bonita, por exemplo. Né, um exemplo que eu gosto de falar, vocês viram a Copa do Mundo, né? Viram a Copa do Mundo, todo mundo viu. Vocês não veem que toda vez em jogo de futebol o pessoal foca, a câmera foca numa mulher bonita? Lembra? Ai, nunca é negra. Vocês já prestaram atenção nisso? Conta, quando tem jogo de futebol, já que a gente está num país do futebol, toda vez que foca, a câmera foca uma mulher bonita, ela é nunca negra. Na Copa, ele sempre focava naquela mulher pintada,
afada, né, africana, tocando tambor, que é uma figura exótica, né? Ela é lida, vista como algo tribal, né? Nada contra tribos. Mas isso dói muito. Você nunca é a bonita, você nunca é a desejada no grupo da balada, né? E isso faz diferença porque eu já morei fora. É totalmente diferente em alguns países que não tem o racismo que tem aqui no Brasil. Então, eu creio que, como mulher negra, o feminismo negro, ele tem que entender, sim, essa posição, essa diferença, sim. Não é questão que uma sofre mais do que a outra, não é disputa de sofrimento, mas é entender a realidade. A gente precisa entender a realidade para que a gente possa se ajudar. E, como eu comentei, eu tive a sorte, né, depois de um grande tempo, de fazer amigas, né, especificamente mulheres, que entendem isso. Então, eu tenho amigas, muitas, a grande, né, brancas, que elas entendem essa realidade, né? Então, a gente consegue conversar, a gente consegue trocar figurinha, a gente consegue trocar oportunidades, e eu faço isso tanto com mulheres brancas como negras. Então, acho que, assim, o que precisa fazer para você, juventude, estudar, né? Entender o que é de fato feminismo e não o que vende, né, no programa da Fátima Bernardes, pelo amor de Deus, né? O feminismo é muito mais do que isso, tem que estudar, tem que entender de onde ele veio, né? O que ele estava lutando, e não é simplesmente o que acontece na balada. Entender o que é, não tem que fazer, tem que estudar, porque feminismo ele tem muito a ver com independência, autonomia, e para você ser autônoma, você tem que dominar as ferramentas que estão disponíveis para você viver nesse universo que a gente vive. E para a gente dominar essas ferramentas, tem que estudar, não tem outro jeito, eu ainda não entendi. E isso vale para todas as classes sociais, tá? Mulheres ricas, pobres, todas elas têm que estar no mesmo lugar, de entender o que é, né, o feminismo, e, a partir desse entendimento, conseguir se ajudar, né? E doutrinar e educar, talvez, outros homens, que a gente tem que ajudar os homens nesse processo, sem, né, de entender como que funciona isso. Acho que é isso. Gente, muito obrigado pela participação, foi muito legal, né? A gente fez aí uma rodada de várias perguntas, né? Mas eu queria agradecer aí a disponibilidade para fazer essa atividade, porque a gente aprendeu com um negócio chamado consulta do currículo da cidade de São Paulo, que a gente precisa ouvir os estudantes. E quando a gente fez isso, ouvindo 43.655 estudantes, a gente conseguiu dar um tom do que eles pensam sobre currículo. E se a gente fizesse mais vezes essas trocas de informação, quanta coisa a gente ia aprender com as perguntas deles. Então, eu queria agradecer, né, aos meninos da Imprensa Jovem. E é isso, gente. Continuamos aqui nossa atividade. Oi. A gente queria passar só algumas orientações finais. Por favor, na saída, não esqueçam de pegar as folhinhas do Núcleo de Mulheres da USP e também os cartazes, professores, por favor. E tem os lanchinhos do final. E, novamente, a gente gostaria de agradecer aos professores, professora Cíntia, Ivan e Pedro, pela participação, que acredito que foi muito agregadora para todos nós. E muito obrigado.